Bom dia, amigos do YouTube. Estamos começando aqui hoje mais uma temporada para o canal. Essa temporada vai ser maravilhosa. Estamos aqui agora no aeroporto do Galeão. Dentro de instantes estamos embarcando para Santiago, capital do Chile. Então nesse episódio vocês vão ver aí como é que faz chegando lá no aeroporto do Chile, como que faz para pegar um busão para o centro da cidade. Nós vamos ficar hospedados no centro. E nessa temporada aí vocês vão ver alguns passeios clássicos lá no Chile, né? Nós vamos conhecer a neve, se Deus quiser. Se tiver neve lá, nós vamos conhecer. Nós vamos conhecer a região de Farellones, do Vale Nevado. Vamos conhecer o Cajón del Maipo, que é um lago, uma represa que tem lá um pouco afastada do centro de Santiago. E vamos conhecer também o Portillo, que é uma estação de esqui, que é ali perto da fronteira com a Argentina já. Lá é muito lindo também. Tem o Lago del Inca, que é um visual maravilhoso. Essa conexão com a natureza que a gente adora. E a gente está indo agora início de junho, né? A temporada da neve geralmente começa na segunda quinzena de junho, mas a gente já está sabendo que já caiu um pouquinho de neve lá e já provavelmente vai dar para pegar uns passeios com neve lá. A gente não conhece a neve, né? Então nosso primeiro passeio na neve, vamos torcer para a gente conhecer a neve bem de perto nesse passeio agora que vai para Santiago, no Chile. E também, é claro, nós vamos mostrar para vocês como é que é o centro da cidade ali. Tem vários passeios clássicos ali, como o prédio da La Moneda, vários museus, né? Várias praças históricas lá no centro de Santiago. Então a programação para essa temporada está cheia de atrações. E vamos com a gente, vamos passear com a gente. Se inscreve aí no canal, curte, faça um comentário, que essa temporada de Santiago do Chile vai estar maravilhosa. Então vamos lá, né? A gente vai embarcar agora daqui a pouco e chegando lá no aeroporto a gente mostra para vocês como é que a gente pega um busão lá no aeroporto de Santiago até o centro da cidade. Então vamos lá. Esse aqui é o avião que a gente vai viajar. Dessa vez nós vamos de Latam. Uma curiosidade legal para saber com relação ao visual lá da Cordilheira dos Andes, é que quem viaja na ida, tipo Brasil sentido ao Chile, quem viaja na janela do lado direito tem um visual melhor da Cordilheira dos Andes. O principal ponto lá que a gente consegue visualizar lá da cordilheira é o Pico da Aconcagua, que é ali próximo da divisa da Argentina com o Chile, né? O Aconcagua faz parte da região da Argentina, mas a gente sobrevoa, passa lá por cima dele. E o Aconcagua é cerca de 7.000 metros de altura, então o visual que a gente tem é que parece que o avião está voando baixo, mas não é que o avião está voando baixo, é porque a cordilheira ali é bem alta, a gente vê as montanhas bem de perto.
poltrona para cada passageiro. Alguns mimos também para os passageiros. Tem uma cobertinha para cada passageiro. Olha que bonitinho. E um travesseirinho para ajudar a apoiar a cabeça. Serviço de bordo aqui veio bom, ó. Direito a 2 opções de bebida que ela ofereceu. E tem um docinho, um trencito, um sanduíche aqui que veio quentinho e um bolinho pequeno. Pelo menos não deixa os passageiros passando muita fome. Em compensação, entretenimento a bordo, 0. Não tem nenhuma revistinha aqui para passar o tempo. Pessoal, chegamos ali do desembarque, né? A gente passou lá pela aduana e pela fiscalização agrícola e vamos pegar esse ônibus aqui ao Centro Puerto. Você compra ali o ticket naquele bilheteria ali mesmo, e esse ônibus aqui é o que ficou melhor pra gente, que a gente desce lá no centro, no metrô Los Heróis. E tem a outra opção que é o Tourbus. O Tourbus deixa lá no centro também, mas deixa lá na estação de metrô Universidade de Santiago. Então essas são as duas opções para quem quer ir de ônibus até o centro. Aqui ele cobrou 2.000 pesos cada ticket, então um pouquinho mais de R$10 cada ticket que custou. E eu passei no cartão de débito internacional mesmo, nem fiz câmbio ali não, vou deixar para fazer câmbio no centro, que é mais vantajoso. Aí o rapaz passou aqui perguntando e falou assim: seguinte, é porque nós vamos no outro ônibus, esse aqui vai sair, esse aqui já encheu, nós vamos no próximo. Segunda opção aí, ó, para quem vai para o centro do aeroporto de Santiago para o centro, é esse aí, ó, Tourbus. Consegue comprar aqui na bilheteria deles aqui fora mesmo, nessas cabines aqui, ó. Nós temos também outra opção ali, que é o Transvip. Esse transporte aqui, ó, esse aqui é um pouquinho mais caro, dá em torno de R$50 daqui do aeroporto até o centro. Aí é mais conforto ali, né? Acabamos de chegar aqui em Santiago, fizemos o nosso check-in no hotel que a gente reservou pelo Book. Na verdade, nossa habitação, como falam aqui no Chile. É um apartamento, tipo, quarto, sala e cozinha. Aí a gente já entra aqui na cozinha, vou mostrar pra vocês. Tem um fogão elétrico aqui, 2 bocas. As panelas estão aqui embaixo.
cozinhar. Tem um exaustor, micro-ondas, a pia. Aí tem os utensílios aqui, talheres, tem copo, taça, prato. A gente já andou dando uma olhada. Aqui tem um frigobar, uma chaleira elétrica. Aí pra cá uma mesinha pra gente poder fazer nossas refeições. Lá é a cama, uma televisão. E aqui é o banheiro. Tem secador de cabelo, espelhão. Aqui no Chile, assim como na Argentina, tem o chuveiro, ele fica dentro de uma banheira. Isso é comum aqui. Então aqui também é assim. Tá vendo o box? É um banheiro. Você pode usar das duas formas. E aqui nesse canto fica a cama de casal. Eu não achei a luz ali ainda, tem que mexer ali naquele abajur, mas eu não consegui ligar. A cama de casal, acabamos de chegar, não deu pra gente ver se é confortável, se não é. Tem um sistema aqui de calefação que ela falou que você precisar para aquecer à noite. Ela mostrou esse daqui, eu não sei se aquele lá, ó, porque isso aqui é um sistema de calefação central, não sei se ele não está funcionando. Enfim, vamos testar, porque provavelmente a gente vai precisar. A televisão, não ligamos ainda. E aqui é uma janela com a vista para os prédios, para o centro de Santiago. A gente tá bem no centrão mesmo, tá vendo? E vocês ficam aí com o pôr do sol e o barulho da cidade. Mais uma dica aí de utilidade pública. Quando você vier para o Chile, estiver preocupado como é que é a tomada chilena, essas tomadas aqui de 3 pontos em linha. E aqui no Chile a tomada, a energia é 220 volts. Mas ele, por exemplo, seu celular que você traz aí do Brasil, ele vai funcionar normalmente aqui. Que o celular é bivolt e a entrada brasileira ela se adapta a essas entradas de 3 pinos aqui do Chile. Então não precisa nem trazer adaptador não. Beleza? Acabamos de chegar aqui no apartamento. Esse aqui é o visual da nossa sacada. Tá tendo um pôr do sol lindo lá já.